fez uma dieta rigorosa para o casamento com o príncipe William. E pelo jeito, depois das núpcias, não parou. Ela emagreceu tanto que virou o ídolo em sites que cultuam a anorexia. As fotos mostram como ela já foi e como está agora. Embora muitas vezes seja confundida com padrão estético, a anorexia é uma doença grave. De todos os transtornos psiquiátricos, é o que tem o maior índice de morte entre os pacientes. A pessoa emagrece até o organismo parar de funcionar. Ninguém confirma se Kate Middleton está com o distúrbio. Outras famosas também já figuraram na lista de possíveis anoréxicas, como a ex-Spice Girl Victoria Beckham e a atriz Christina Ricci. Por mais magra que a anoréxica esteja, ela se enxerga gorda. Ela acha que ela não está doente, ela acha que o emagrecimento é bom. A anoréxica dá sinais, fica obcecada por dietas, pula as refeições, finge que come, mas esconde ou joga fora os alimentos, foge de eventos sociais que envolvam comida e toma remédios para emagrecer mesmo sem precisar. Quantas dietas você já fez na sua vida? Mais de 150. Mais de 150 dietas? Isso. Com certeza. Neste quadro estão três dietas que já foram seguidas pela Fernanda. Depois disso, ela ainda adotou uma dieta mais radical. Essa daqui, olha, café da manhã, água. O lanche da manhã não existia. Depois, no almoço, água e alface. Lanche da tarde também não existia. E no jantar, água, alface e laxante. É uma doença perigosa e é uma doença, não é estilo de vida e exige um tratamento médico, com psicólogo, com nutricionista, para que haja melhora do quadro. Não some sozinho e, se continuar, pode levar à morte. A anorexia e a bulimia são chamadas pelas adolescentes de Ana e Mia. Nos blogs, as jovens desabafam e trocam informações de como perder peso, ficar sem comer por dias e estratégias para expelir o alimento. Esses blogs são considerados pelos médicos incentivadores para o surgimento ou agravamento dos transtornos alimentares. A internet acaba sendo um momento, uma maneira de poder falar sobre isso de forma anônima, né? E nesses blogs ou nesses sites que acabam incentivando e dando apoio, suporte para a prática continuar. Os principais sintomas da anorexia nervosa e da bulimia são preocupação exagerada com peso, imagem distorcida do próprio corpo, restrição ou compulsão alimentar, isolamento e ausência nas refeições com a família. A anorexia nervosa de Catarina foi diagnosticada quando ela tinha 14 anos. O processo não acontece de um dia para o outro, é lento, mas você vai diminuindo até chegar a um ponto que você mesmo já não tem mais controle, mesmo se você tentar, você já não consegue comer. Catarina conta que chegou a pesar 29 quilos. A jovem se afastou de todos os amigos, teve uma parada cardíaca e nos primeiros 4 anos de tratamento ainda apresentava resistência. 10 anos depois, leva uma vida normal. E nós podemos falar de cura, principalmente quando o quadro acontece na idade típica, que é nessa época da adolescência, e o tratamento adequado é iniciado de forma precoce. Eu quero ter vida, quero poder aproveitar tudo, o sol, a chuva, tá aí para o mundo, tá aí para tudo.